pessoal, Gabriel, e hoje a gente vai jogar aqui The Bridge. Isso é um minigame muito legal. Gente, eu não tô jogando no Hypixel, você tá jogando em outro servidor aqui. Deixei pelo servidor da descrição, é pirata original, top servidor, igualzinho o Hypixel, né? Muito legal. É igualzinho, você sei quem joga no Hypixel, tá vendo meu vídeo? Pra entender. E eu acho que eu vou fazer ponte. 1-0 pro Gabriel. Isso, que chaveza. Bora. Boa. Mais um pontinho. É babão. 2-0 pra mim. Estou jogando bem, muito bem. Vamos nascer aqui. Jogo bem, o cara é muito bom. Ganhamos, o cara passou a partida. GG. Ganhamos aqui. Vou colocar esse câmera aqui. GG, gente. Ganhamos a partida de The Bridge. O cara pulou na partida, deixa eu ver a descrição. A coisa mais principal, deixa like no vídeo, muito like no vídeo, se inscreva no canal e bora. Não, peraí, eu tô. Isso, vamos pra partida e fui! Beleza, galera, entramos em outra partida de The Bridge. Bora lá. E se esqueça de deixar o like no vídeo e se inscrever. O servidor é Estados Unidos, né? Americano. Não! Esse ponto. Vacilei, né? Agora vacilei, gente. Vacilei. Esperei, né? Agora eu vou ter feito ponto. Eu vacilei. Se a gente fizer estratégia aqui, cara, acho que eu dei fácil. Bom, um pontinho! Boa, gente. Batamos o jogo aqui. Pega o arco já. Não, o cara travou, sei lá o que aconteceu com o cara. Mas ele, ele que foi o ponto. O cara abandonou de novo a partida, gente. Os caras estão abandonando a partida, gente. Tem uma outra partida de The Bridge aqui. Vamos pra próxima, galera. Fui. Beleza, galera, entramos em outra partida de The Bridge. Ou esses caras vão botando a partida, pelo amor de Deus, cara. Não, vamos lá. Vamos lá. Fui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lá vem o cara. Vamos brincar aqui. 1-0. Muito mito jogando agora. 1-0 pra mim no The Bridge. Cara, assim, tá certo, tudo bem. Quando eu lago não gostei disso. Ah, agora foi feito. Já era pra ter feito isso, mas eu ia ter feito. Mas tudo bem, tudo assim. Cara, não morreu? Isso é imortal? Que isso? Eu acho que é o cara é hack de anti-KB. Que barulho não é, mas anti-KB é. Com certeza absoluta. Eu jogo de ponte, derruba fácil aqui. Ah não, gente, lagou. Tava lagando muito. Ai. Tá lagando muito. Você vai ver, ó. Ó, isso não é desculpa. É que tá lagando muito. Agora eu faço ponto. Tem que fazer ponto. Ah tá, pelo menos. Ele lagou. Tá lagando, gente. Que loucura, mano. Isso, rapidão. Deixa eu ver aqui.
desse jeito. Pra eu ter se olhar que a gente ganha. Meu querido coração. Será que ele desligou pra saber o que eu falei? Patamo. Não, é patamo não. Se ele fizer mais um ponto, ele ganha. Aí ficou a gente. Mas vamos lá. Bugou o bloco. Vocês viram eu fazer ponto. Tamo. Que isso? Isso? Mano, tamo colocando o treino dentro do bloco. Gente, esse servidor é muito logado também. Ah, perdi. Muito legal. Meu Deus, eu caí com tudo em cima da minha mesa. Deixa eu arrumar a câmera aqui. E agora eu vou cair no bloco. Gente, é bom. Bem, gente, vamos lá pra outra partida. Gente, eu vou dar corte. Aqui tem vaga. Aqui tem vaga. Aqui tem vaga. Boa, entra. Espera alguém entrar. Oi, ser humano bom. Seguinte, eu vou batalhar com você. Então, é melhor. Na verdade, eu não estou falando com você. Oh, essas armas sempre boa. Então, cara. Tá, coloca o bloco. A gente pegou. E o quê? Mas eu acho que ele tem um hack chamado que é loucão. Tá brincando? Você tá brincando? Ui, que noob! O cara tá se achando muito. É exibidão esse cara. Olha esses caras exibidos. Caramba, esses caras são muito exibidos. Esse cara é muito exibido, fica fazendo chifre assim, oi, eu vou fazer ponto, tô se achando. Gente, o cara tá de hack de speed. Não é possível. Olha isso. Muito hack. Eu tenho certeza. Ué, quer se exibir? Quer se exibir? Quer se exibir? Que isso? Eu tenho um hack que não dá pra bater. Pressão, mano. Que isso? Ai, o cara tá me chamando de noob. O cara tá chamando aquele dark. GG. Forte. Ai. Forte. Ai, forte. X. Nossa, que todo mundo que tem X é hack. Ele foi bonito. Não. Ah, tá, beleza. Não, é. Mas vamos, gente. Se não for no vídeo, deixa like no vídeo. Se inscreva no canal. Eu não sou. Para o cara. Boa, para o cara. Reporte. Hack. Ok.
Não, mas reportado. Mas, gente, se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva lá. Eu não sou muito bom em debugar, não. Mas eu vou treinando e vamos ganhar muitas partidas no vídeo. Então, valeu, fui!